Boa tarde, amigos. Eu me chamo João Victor De Boni. Falo de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Estou aqui num lugar maravilhoso que é o Parque Marinha do Brasil, lugar em meia natureza. E vim através desse vídeo contar um pouco da minha história e do meu retorno para a Santa Igreja Católica. Agradeço primeiramente ao Centro Dom Bosco por essa oportunidade. Isso é importante para mim e é importante para os demais católicos, para que de testemunho em testemunho, de fé em fé, nós sejamos fortalecidos por todas as coisas que Deus tem feito na vida de cada um de nós. E é bom que testemunhemos, para que outros se encorajem a testemunhar e uma onda de fé e de conversão possa ocorrer. Então a gente soma as forças da oração e do testemunho e Deus age através do seu Santo Espírito. Como eu dizia, eu falo de Porto Alegre, eu tenho 38 anos de idade, sou casado, tenho duas filhas, uma já com 19 anos e outra com 9. Sou casado com minha esposa há 21 anos. E ao longo da vida, passei pelas dúvidas que, em geral, acomete todos os jovens. No período da adolescência, fui agnóstico, fui ateu. Fui despertar para as questões divinas por ocasião de uma disciplina que eu estudei na Faculdade de Direito, aqui em Porto Alegre. Disciplina de Filosofia Jurídica, ministrada pelo querido professor Elton Somense de Oliveira. Nas disciplinas do professor Elton, nós estudamos a teoria aristotélico-tomista acerca do agir humano, e ele se valeu de um autor inglês chamado John Finnis para explicar o justnaturalismo e as escolhas, as boas escolhas à luz de valores básicos, princípios básicos. E ele fez uma relação de quais seriam os princípios básicos que motivam as boas escolhas. E em meio a todos esses 7 valores, um deles foi difícil para mim concebê-lo num primeiro momento, naquele dia, naquela aula, que foi o valor da religião. Significa religar-se, né, ao Criador, religar-se à origem. E essa dificuldade, ela não fez com que eu desprezasse aquilo que eu havia ouvido aquela noite, mas sim que eu guardasse. E passou-se o tempo, eu cheguei a cogitar iniciar uma vida eclesiástica na igreja, frequentei algumas missas, mas logo em seguida a isso eu tive uma experiência protestante e acabei me tornando adventista do sétimo dia. Nessa denominação eu permaneci por 4 anos, até que, ao me deparar com algumas questões que começaram a me inquietar do ponto de vista teológico, eu passei a estudar detidamente a doutrina adventista e acabei encontrando, o que não poderia se imaginar diferente, inúmeros erros do ponto de vista doutrinário. Esses erros, essas minhas descobertas, elas me fizeram iniciar um movimento de saída, e eu me coloco em movimento, saindo do local onde eu estava, mas sem saber exatamente para onde eu estava indo. Mas eu decidi sair. E após findar os estudos a respeito das doutrinas adventistas, eu iniciei outros estudos. Voltei a me dedicar aos estudos da filosofia. Eis que eu encontro um canal no YouTube do Bernardo Correia, chamado Akinat, e eu passei a revisitar algumas coisas que eu havia aprendido na aula do professor Elton na cadeia de filosofia jurídica, no que diz respeito ao tomismo. E ali eu fiz alguns amigos. Amigos esses que se tornaram companhia diária desde mais de 1 ano, mesmo que virtualmente, e eu gostaria de poder citar a todos, mas eu cito o nome do meu querido amigo Sérgio Dias, e na pessoa dele eu saúdo a todos vocês, e vocês sabem quem são, porque foram meus companheiros, foram meus instrutores, na sua maioria jovens, mais jovens do que eu, e foram me ensinando com muita caridade, com muita humildade, com muita dedicação,
tudo aquilo que eu perguntava. E diferente de algo que possa ter me motivado na minha experiência protestante, dessa vez eu não fui motivado por afeições, por afetos. Os afetos são importantes, mas a gente tem que vincular-se à verdade. E tudo aquilo que aquela rapaziada começou a me ensinar, começou a fazer sentido para mim. E eu passei a seguir suas orientações, entrei na escola tomista do professor Carlos Nogueira, passei a seguir o professor Sidney Silveira, passei a seguir o Centro Dom Bosco, que desde já eu agradeço por essa oportunidade de vir aqui contar um pouquinho da minha história. Passei a admirar o Álvaro, passei a seguir a deputada Cris Tonietto através do Centro Dom Bosco, que é uma grande referência para mim, pois sou um apaixonado pela doutrina social da Igreja, e ela, com algum exagero, mas que ela me autorize a dizer, é quase uma doutora em doutrina social da Igreja. Então eu tenho seguido essas lideranças que são fundamentais para que essa juventude se encoraje a fazer o que fazer, converter um quarentão como eu. Meninos. E, enfim, isso ocorreu ao longo do ano de 2019. No ano de 2020 eu coloquei como propósito iniciar a vida eclesiástica, frequentar uma igreja, fazer catequese, e veio a pandemia. Num pequeno momento ali em que abriu-se um pouco a brecha para que nós pudéssemos voltar a frequentar igrejas, eu tentei voltar para uma que eu cheguei aí em algumas missas no ano de 2019 e a encontrei fechada. Dali eu imediatamente peguei o carro e fui para uma outra paróquia aqui em Porto Alegre, onde eu tive a oportunidade no ano de 2019 de frequentar a missa no rito extraordinário, no rito tridentino. E para minha surpresa ela estava aberta. Chegando lá, eu contei um pouco dessa minha intenção para o padre e ele disse, permaneça aqui que logo em seguida a catequista está chegando. Não demorou, a Dona Maria José chegou. Queridamente conhecida como Mazé, a Dona Mazé, ela me apresentou à igreja, me mostrou os vitrais, me levou ao altar e me convidou para fazer a catequese, sem saber que esse convite já estava aceito no meu coração há muito tempo. E a partir dali, eu, Dona Mazé, Renata e outros queridos colegas da Crisma passamos a nos encontrar todos os sábados ao longo de 2020. Não todos, mas em boa parte deles. E a catequese culminou com a minha crisma. Eu já era batizado na igreja desde de neném. Culminou com a minha crisma, a crisma de outros amigos que lá estiveram. Culminou com a minha primeira comunhão, ambos os sacramentos no dia 13 de dezembro e no dia 12, um dia antes, num sábado, de maneira belíssima, simples e abençoada. Eu me casei com a minha esposa na igreja Nossa Senhora da Piedade, aqui em Porto Alegre, e recebi todos os sacramentos no final de semana que me faltavam. E passei a participar da Ceia do Cordeiro. Passei a receber as graças do Santíssimo Sacramento, que eu passei a adorar, que eu passei a compreender, que eu passei a querer, como nada mais eu quero nessa vida. Então, enfim, meus amigos, a história em síntese é essa. Álvaro, te agradeço mais uma vez por essa oportunidade. Rogo bênçãos ao Ministério do Centro Dom Bosco, do professor Noguê, do professor Sidney Silveira, que foram pessoas fundamentais para consolidar a fé racional, que é diferente de fideísmo, né? São ministérios abençoados que fazem a diferença na mente dessa juventude, que os senhores sabem bem qual é, que está a lhe seguir. Peço a Maria que interceda por vós. Deputada Cris, coragem, força no seu ministério, que é dificílimo. E a todos que nos assistem, eu estendo essas graças pelas quais eu rogo. Enfim, amigos, é isso. Fica aqui o meu carinho, fica aqui a minha presença na capital gaúcha, fica aqui a certeza de que vocês podem contar com as minhas orações. Eu espero poder contar com a oração de vocês. E salve Maria e viva Cristo Rei!